ainda nessa edição, o som da banda Simples Reportagem. Continue no Soterópolis, você não vai se arrepender. Realidade, o apropriado, o candomblé surgiu aonde? Quem diria? Corrija seus alunos, professor. Foi aqui mesmo na Bahia. Um dos mais ativos grupos de rap de Salvador completa 16 anos. A Simples Reportagem se livra dos rótulos e leva adiante a mensagem de consciência, educação, sem deixar de fazer a rapaziada balançar e se divertir, claro. Que a Simples vai tá lá, eu curto até o sol raiar. Que a Simples vai tá lá, eu curto até o sol raiar. A Simples Reportagem é um dos principais nomes do rap feito na Bahia. Não só pelos anos de estrada, mas pela capacidade criativa e pela força do discurso, que leva ao público a mensagem de consciência das minorias e da educação. Tudo isso em um tom irreverente. O grupo Simples Reportagem surgiu em 1994. Essa data foi estabelecida através da primeira letra registrada do grupo. Enfim, já tinha as ideias em 1993, mas de fato levar a coisa a sério mais em 1994. O grupo tem essa característica de ser bem diversificado. Se é uma coisa mesmo que resume, quando as pessoas falam qual é a sua tendência, qual é o seu estilo, quais são as suas influências, é difícil a gente definir. Porque a gente tem múltiplas influências, desde quando o grupo surgiu até hoje, são 16 anos. Os diversos integrantes, porque a gente já tocou com banda mesmo, já tocou, agora está só na fase só com DJ, em breve a gente vai estar inserindo outros elementos também novamente. Mas há muita diversidade rítmica no som da gente. A Simples Reportagem não tem medo de experimentar. Em muitos formatos e com convidados de diversos segmentos diferentes da música, o grupo se esforça para se manter livre de rótulos. Então, o show da gente está cada vez mais... A própria Mia Lopes, que está aqui, ela gosta de falar isso, né? Está com a ideia de não só show, mas de espetáculo. A gente acha que é um nível de profissionalismo interessante. Trazer elementos que não são comuns, tão comuns, pelo menos no hip-hop baiano. Trazer dança, além da dança de rua, trazer outros gêneros de dança para o som da gente, para o som de rap. Trazer outros elementos musicais, fazer parcerias, como a gente fez no último show, o show mais recente no Vila Velha, que a gente convidou o Saulo Fernandes, da banda Eva, a gente convidou o Cortejo Afro, né, com o Maracatu, com o Samba Reggae, Feel Meu High, Dão, Denise Correia, banda de Dá. Na mensagem do grupo, o respeito constante aos negros e aos nordestinos. A questão do Nordeste, de misturar com os ritmos nordestinos e até a caracterização do chapéu de palha, a sandália de couro, não é só por uma questão musical também, mas é uma questão de valores, de valorizar o Nordeste. Não é uma questão só estética, é para a gente chamar atenção para o Nordeste. O poder de ação está em suas mãos. Está em suas mãos. Corte uma pela raiz. Dançando. Corte uma pela raiz. O que vai definir qual é o limite do rap musicalmente é quem faz, são os grupos, né? A cabeça de cada um, assim. Pra gente, o rap, assim como o hip hop, é um universo extremamente vasto a ser explorado. Então, a gente gosta de explorar, como eu falei, não gosta de limitar. As possibilidades são múltiplas, assim, há gosto para tudo. A gente, Simples Reportagem, faz um rap para a sociedade como um todo. A gente faz um rap para a periferia, a gente faz um rap para a classe média, para a classe alta. O som da gente, a gente quer e deseja que toda essa galera possa escutar a nossa mensagem. Então, você vai ver... Uma ótima semana para você e até o próximo programa. E vamos curtir mais um pouco do som da Simples Reportagem.
Simples reportagem. Simples reportagem. Alto astral. Eu quero todo mundo com a gente assim, ó. Eu tô vindo ali de DJ Canibal. DJ Canibal. É o Márcio Canibal ali na minha frente. Ei, irmão. Vem. Se a Simples vai tá lá, eu curto até o sol raiar. Se a Simples vai tá lá, eu curto até o sol raiar. Simples lá até raiar. Se a Simples vai tá lá, eu curto até o sol raiar.